Mais dois. Olha a confusão na minha rua. Mais dois são brancos lá atrás, ó. Só porque eu não podia esperar o caminhão amarelo fazer uma obra, não sei o quê. Olha lá. Aí vamos ficar agarrado. Vai dar ruim. Vamos ver. É, voltou de ré. Acho que o caminhão estragou. Será? É, voltou e parou lá. E assim começamos a nossa quinta-feira. Olha lá, tá vendo um caminhão ali de ré? Será que vai guinchar o caminhão ali? Vamos ver. Olha lá. Tá vindo de ré. Lotado. Acho que vai guinchar. Vamos ver. E continua lá, os ônibus parados lá. Tudo lá atrás, ó. É, acho que ele vai guinchar. Acho que a amarração deu certo. Vamos ver. Vamos ver se vai guinchar, amiguinho. Vai, deu não? Acho que não. Ih, não deu. Segunda tentativa de guinchar o amiguinho. Vamos ver. Acho que agora vai. Ih, não. Foi não. Puxa pra frente pra como passa. E os homens saem lá. É o caminhão da reciclagem. Ele vai fazer. Ah, tá sentado atrás. Ai, ai. Os meninos sentam para esperar, funcionar. Segue tudo normal. Vou parar, dos anos lá.
como não, mas tá. Nossa, olha lá. Agora também tem que dar a rua, né? Os outros ônibus deu ré pela rua, não sei, né? Deve ter sido lá de cima. Será? Pegou a Rio Branco, pegou a outra lá. Ele ali ficou ali, ó. Eita, nós morreu. Ih, não deu partida. Eita, nós. Tá voltando de ré. Voltou de ré o ônibus. E o caminhão segue ali. Segue ali o caminhão. O outro tá lá atrás. Acho que ele não conseguiu ajudar o amigo dele, né? Eu acho que isso daí ainda vai tomar um tempinho do dia. E a rua vai continuar fechada para os ônibus, né? E é isso aí. Previsto da vida, gente. Se inscreva, se deixa o like. E até a próxima.